Olá, eu sou Leonardo Oliveira, sou da comunidade do Candial, em Salvador, Bahia. A comunidade do Candial surgiu a partir da história de um quilombo, que uma negra veio até o Brasil em busca de seus irmãos, familiares, que foram vendidos na época da escravidão. Morar no Candial, para mim, é morar em uma comunidade assistida, uma comunidade participativa, uma comunidade que tem a que oferecer. O Pragatum é uma escola idealizada por Carlinhos Brown. A proposta era ensinar música, mas como a vontade do povo e a necessidade de trazer outras tecnologias, outras histórias para a própria comunidade, o Pragatum foi crescendo e aí criando o curso de música e tecnologia, o curso de inglês, a criação de uma rádio comunitária, entre vários outros projetos, o projeto Arrebocado, que urbanizou toda essa comunidade. Diferente de vários outros jovens que entrou no Pragatum para estudar música, eu entrei para estudar teatro. Hoje na Pragatum eu trabalho juntamente com um grupo jovem e com as ações da Pragatum voltada à comunidade. Cursos, formações, para que a gente possa inserir cada vez mais os jovens dentro do processo de formação, dentro do processo de participação. Eu cresci dentro da Pragatum, onde passei por vários processos, cursos, formações que me trouxe a ser quem eu sou hoje, a estar participando nos processos que eu participo hoje. Alguns anos atrás, vocês não iam conseguir saber nem meu nome, porque a vergonha, a falta de desenvoltura não deixava. Léo, desde criança, envolvido nesse meio de articulação comunitária, em participação de grupos jovens, ele é um menino que sempre te colocou à disposição para aprender, para multiplicar conhecimento. Aqui no Candial, é uma figura que está sempre em atividade, está sempre se articulando com os moradores, com as associações, está sempre ativo aqui no cuidado comunitário. Leonardo Oliveira me incentiva bastante, porque ele, querendo ou não, ele acaba me levando para os projetos que ele participa. Já fui para vários eventos com ele, já participei, já organizei. E eu acho que ele é bastante importante para a vivência da comunidade. Um desejo meu é de ver cada vez mais a comunidade fortalecida, unida para as causas de desenvolvimento comunitário, para o fortalecimento da economia, de geração de emprego, de capacitações, que a gente possa encontrar vários Léos aqui na comunidade, sabe? Eu fico feliz ao chegar na minha comunidade e ser recebido de braços abertos por jovens que conhecem meu trabalho, que querem conhecer mais ainda meu trabalho, que querem estar comigo, que querem me abraçar e agradecer o trabalho que eu faço por essa comunidade. Não pretendo sair do Candial nunca, assim, é a comunidade que me acolheu e que me acolhe. É uma comunidade que tem um carinho grande por mim e que eu tenho um carinho grande por ela também. Assim, é um amor incomparável, inconfundível.